Bom dia, galera! Quanto tempo! Bom dia, pessoal. Estamos saindo hoje para fazer nosso primeiro passeio depois de toda essa tragédia que aconteceu no Rio Grande do Sul, né? Todas essas chuvas, depois de muito ajudar. Hoje é o primeiro dia que a gente vai fazer um passeio diferente. Um sol apareceu por aqui e hoje a gente está indo fazer um churrasco no clube que a gente é sócio aqui. Porque tá difícil conseguir sair também da cidade, né? As estradas ainda estão com perigo de queda de barreiras, né? E ainda estão interditadas. Então hoje a gente vai fazer um passeio diferente, vai comer um churrasco com os amigos no clube, vamos curtir um pouco desse solzinho que tá bem gostoso hoje e vamos mostrar esse dia para vocês. Enquanto Douglas vai providenciar a carne, eu vou escolher alguns acompanhamentos. Prontinho, compras feitas, hora de a gente seguir lá para o clube. Nós somos sócios nesse clube desde 2018 e a gente utiliza muito espaço, porque é um espaço muito bom. Claro que só pode ser utilizado por sócios, né? Mas ele é muito agradável, o contato com a natureza, sabe? E ele é dentro da cidade. Então é um refúgio dentro da cidade, dentro daquela loucura da cidade. Nos dias que a gente vai pro clube, então a gente prepara tudo como se fosse ir para um acampamento, né? Só que vai passar só um dia. Então a gente prepara todas as coisas e leva tudo pra lá, né? Tem que sempre fazer uma identificação quando chega aqui, né? E daí é liberada a entrada. E logo que a gente chega já, né? A gente se depara com essa. Esse visual encantador, né? Que esse céu azul, a grama verdinha, é tudo super bem cuidado, sabe? Tudo organizado. Então, nossa, é lindo. Oi, amiga. Ali então tem sempre gelo à disposição, né? O gelo fica ali, a gente se serve, eles pedem para que seja usado com consciência, né? O que for necessário e descartado no local certo, né? Para não machucar, não estragar a grama e, né? Ai, aqui é muito bom, é um lugar bem aconchegante. A gente tem contato com a natureza, tem as piscinas, essas são piscinas externas, que daí a gente usa, né, no verão. Aqui em Caxias do Sul são poucos meses no ano, né? Mas tem as piscinas cobertas também e ele tem duas sedes. Essa é uma sede, é a principal, e tem uma outra também. Que também tem piscina, tem toda essa infraestrutura também. Agora a gente alugou uns quiosques, né? Tem quiosques à disposição. A gente alugou os quiosques e agora a gente vai lá pegar o nosso taqui. Eles te entregam a chave, tem um determinado horário que tu pode utilizar. E agora a gente vai. Só nós, né? Chegando pra fazer churrasco, é só. Que horas são? Não consigo olhar, mas deve ser. 1 hora, eu acho. Então nós vamos fazer um churrasquinho agora, daí tem os quiosques aqui, ó. Né? Esses quiosques a gente faz uma reserva com antecedência, um dia antes. E daí tu pode utilizar, ele tem churrasqueira, tem. Hã? Tem churrasqueira, tem. Pia, né? Pra lavar louça e tudo mais. É bem equipadinho, super legal.
Lá também a gente tem as quadras, ó. Quadra de vôlei de areia, quadra de basquete, de vôlei, bastante gente, parquinhos. E hoje não tem muita gente fazendo esporte, mas o pessoal utiliza muito essas áreas. Já estamos no quiosque, daqui a pouco vai ser aquele churrasquinho especial. Agora é que horas, Isa? Vamos ver que horas são. 12:50. 12:50, mas hoje é feriado, dia de curtir a família, de curtir esse sol lindo, né? E vamos ter que retomar a nossa vida, né? De trabalho, de sair para os lugares, para que as empresas, os restaurantes consigam dar a volta, né? Nesse período que a gente tem. É bem simples, ó. Mas tem a grelha, tem uma pia, né? Para lavar a louça, lavar as mãos, enfim. Papel toalha, sabonete líquido. E a churrasqueirinha. A mesa pra gente almoçar, é bem, bem, bem gostoso. A gente sempre tem encontros muito divertidos aqui com os nossos amigos, né? Com a família, é bem bom. Saindo aquele churrasquinho, e para quem acha que churrasco gaúcho é só carne, se engana, né? Olha ali, aquela batatinha assada com azeite de oliva e um salzinho, a cebola, nossa, perfeito! Nessa época do ano aqui no Rio Grande do Sul, a gente come muito pinhão, né? O pinhão é uma semente da araucária. E então, é uma tradição, assim, né? Fazer o pinhão sapecado na brasa, né? Muito no fogo. É muito bom. Então, a gente foi atrás para ver se a gente conseguia comprar pinhão ali aqui no mercadinho que tem dentro do clube mesmo, mas não conseguimos. Então, saímos em busca, vamos catar pinhão, né? Vamos dar uma voltinha pelo clube, que tem bastante araucária, é bastante árvores, assim, bastante verde. E sempre tem, né? Pinhão caído no chão, porque a pinha cai, né? A pinha, onde se forma o pinhão, ela cai, se abre, né? E fica os pinhões ficam no chão. Às vezes a gente tem que disputar com os passarinhos, com os bichinhos, né? Porque eles chegam primeiro, né, e daí comem, né, a semente que tá dentro. Mas a gente foi dar uma caminhadinha pra ver se a gente encontrava, e que conseguimos, além de fazer imagens lindas, né, porque esse dia tava encantador, a gente conseguiu colher alguns pinhões, né, pra gente fazer uma sapecada de pinhão no final da tarde e saborear com um delicioso vinho pra acompanhar nesse friozinho. Nesse ambiente lindo que passamos o nosso dia hoje, nos divertimos, curtimos a natureza, esse sol maravilhoso. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal, deixe seu like e acompanhe as nossas próximas aventuras.